Uma corneta. O que é isso? O diagrama do punho de uma espada. Mostra para um dos anões. Vão saber o que fazer com isso. Cara, qual é o seu poema favorito do Cavazzi? Por que escolher um favorito? Perguntar pro Tyr sobre as viagens dele para as terras além dos mares. Quer viajar pelo mundo? Eu não sei.